Salve galera, aqui é o Tomiso55, trazendo mais uma gameplay para o canal. Dessa vez jogando no PUBG Mobile Lightspeed China, squad com os chineses, beleza? Galera aí jogou bem, jogou tudo tranquilo, não teve relaxo nem nada, nem da minha parte. Galera, joguei com a G36C e joguei com a nova Scorpion, tá? Com a pistola semi-automático ou automática, não sei, mas muito boa de jogar, cara. Dá para equipar 40 balas, dá para pôr silenciador, dá para pôr aquela luz infravermelha, né, que fala. Galera, o jogo ficou muito legal, beleza? Um salve a todos aí, deixa aí nos comentários e fui! Faleceu. No céu tem pão que morreu.
my dreams among the stars while I'm standing on the pavement. Spinning around, lost and found, just trying to make a statement. Well, if the weight on my shoulders is setting me free, with the birds in the sky is where I'd like to be. Without gravity to hold us down, together we're on the side of the ground. Dreams among the stars while I'm standing on the pavement. Spinning around, lost and found, just trying to make a statement. Well, if the weight on my shoulders is setting me free, with the birds in the sky is where I'd like to be. Without gravity to hold us down, together we're on the side of the ground. Smoke weed every day.
weed every day. Do Romano, faz passinho do Romano. Vai!